Fala baixista, tudo bem? Meu nome é Ian Pontes e bem-vindo a mais um vídeo aqui da Bass Station. E hoje eu quero falar com você sobre um tema muito bacana, uma técnica bem legal que é o Muted Grooves. Só que eu preparei uma forma simples da gente estudar ela, tendo em vista que os dois últimos vídeos que eu postei, o conteúdo deles é um pouco complicado de ser assimilado. Então, esse vídeo de hoje, a gente vai aplicar o Muted Groove nos exercícios que eu já passei para você nesses vídeos anteriores, tá? E quais foram? É um de digitação, tá? Que é a digitação 1, 2, 4, opa, 1, 2, 4, sabe? A gente vai fazer em cima daquele exercício, ok? E o outro é em cima do exercício que eu passei da digitação da escala maior no instrumento, no braço do instrumento, né? Lembra? Só que esses dois exercícios a gente vai aplicar a técnica de Muted Groove neles, tá? Existem diversas formas de usar a técnica de Muted Groove, mas hoje a gente vai só olhar a que a gente abafa com a mão esquerda, tá? Aqui, ó. Tá? Eu tô fazendo duas notas aqui, né? Só aqui, ó. Toca, abafa. Toca, abafa. Toca, abafa. Ok? Essa é a forma que a gente vai analisar hoje. Como a gente faz isso? Tá? Só para a gente entender a aplicação da técnica rapidinho. Você vai apertar a corda. Aqui você está digitando a nota certinho. Ok? Como você faz para abafar? Você vai simplesmente encostar na corda. Tá? Ok? Só que tem que tomar um pouquinho de cuidado, porque às vezes se você colocar o dedo em cima do traste, corre o risco de sair esse harmônico. E não é a intenção aqui, tá? A nossa intenção é isso aqui. Ok? Bom, vamos lá. A digitação que a gente tinha passado em um dos vídeos foi a 1, 2, 4. Chegou a passar com duas notas, tocando duas notas em cada uma aqui, né? Então, agora o que a gente vai fazer? A gente vai toca a primeira, abafa a segunda, ok? Então a sequência é Lá, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, ok? Agora a gente vai fazer isso executando a técnica de Muted Grooves aqui, ok? Então, toca, abafa. Fácil, não? Fazer um pouquinho mais rápido. Tranquilo, não é? Agora a gente vai levar essa técnica para o outro exercício, tá? O da digitação
da escala maior no braço do instrumento da mesma forma. Tá? Só que antes, no vídeo anterior, a gente trabalhou somente digitando uma nota por vez. Ok? Como a gente vai fazer agora? Exatamente como a gente fez o exercício anterior. Esse dá um pouquinho mais de trabalho, tá? Então, o que eu aconselho você a fazer? Ao invés de já fazer digitação no braço inteiro do instrumento, faz primeiro só em Sol e Lá, tá? Então ficaria... A sequência fica Sol, Si, Ré, Fá sustenido, Sol, Mi, Dó, Lá e volta no Sol, tá? Entendeu essa transição? Aí você acrescenta o Si e assim por diante vai acrescentando uma nota por vez, tá bom? Porque aqui você faz a digitação do acorde completo. Ok? Como eu falei, a ideia hoje é fazer realmente um vídeo mais, com um exercício mais leve. Dá uma olhada nesses dois vídeos anteriores, tá bom? Dá uma estudada neles com calma. Aí, pega esse exercício de hoje e aplica o Muted Grooves em cima dele, tá bom? Você vai ver que não é difícil de fazer. É uma técnica muito legal. Ela tem, você consegue desenvolvê-la em muitas coisas dentro do contrabaixo. Tá? Vou fazer só um groove aqui rápido pra gente ter uma ideia de como a gente consegue trabalhar ela. Entendeu? Ela é bem legal e ela é muito usada. Então, assim, eu diria que é uma técnica que tem que estar embaixo do dedo. Ok? Bom, vou ficar por aqui, tá bom? Só uma coisa, muita gente me pediu as tablaturas do exercício do vídeo anterior. Caso eu ainda não tenha mandado para você, deixa o seu e-mail na descrição desse vídeo, tá bom? Por favor, deixando o e-mail na descrição desse vídeo, eu respondo para você com a tablatura e o áudio, beleza? É isso aí. Espero que tenha gostado. Pratica bastante essa técnica, ela é muito legal e ela tem que estar embaixo do seu dedo, tá bom? Se você quiser se aprofundar um pouquinho mais nela, manda uma mensagem, a gente marca uma aula, tá bom? É isso aí. Não esquece de se inscrever no canal, dá um likezinho aqui no vídeo, curte lá no Facebook, compartilha, ajuda a divulgar, tá bom? Aí a gente consegue estar sempre com material bacana e toda semana com material novo, tá bom? Grande abraço e bons estudos!